Salve, platinadores do YouTube, aqui é o David do canal da Waladz Gameplay. Estamos aí com a continuação da série Batman Arkham Knight, detonado 100% platina. E nesse vídeo aqui a gente vai conseguir bastante troféus mesmo relacionado aos coletáveis, beleza? Bom, vamos sair aqui dessa prisão. Que agora a gente vai dar um jeito na história do Azrael, aquele aprendiz do Batman. Vamos ver como que vai ser o desfecho dessa história. Diga adeus aos seus amigos porquinhos. Porque a próxima vez que você sair pode ser... Ótimo trabalho, Batman. Escutem! Também valendo o troféu, você, no caso. Os homens do espantalho teriam destruído esse lugar. Vou entrar no nosso Batmóvel. E vamos até a Torre do Relógio. Para descobrir mais sobre Azrael. E a partir daqui eu já vou voar para a torre que está logo aqui, ó. Inclusive vocês também podem marcar a missão do Azrael, que vai levar para o mesmo canto. Há alguma coisa estranha com a atividade neurológica de Azrael. Vou para a Torre do Relógio para analisá-la no bate-computador. Pode ser um sinal de doença, senhor, ou alguma coisa pior. Vamos vir bem aqui na pontinha e interagir com X para entrar. Que vamos encontrar no cérebro do Azrael, morceguinho. Quem sabe? Não. Estou mandando os dados sobre Michael Lane agora. Não sou neurologista, senhor, mas posso afirmar com certeza que isso não deveria estar em um cérebro. É um microprocessador implantado cirurgicamente que interage com o lobo temporal, a região do cérebro usada para armazenar e acessar lembranças. Quais memórias, senhor? Visualizando. Azrael, o protetor da fé e defensor da pureza. A Ordem de São Dumas zelou por Gotham nos últimos 500 anos. E você jurou continuar o nosso legado. Você estudou o Cavaleiro das Trevas durante muitos anos. Aprendeu todas as estratégias, analisou todas as táticas e decorou todos os movimentos. Agora, complete sua missão. Procure o Batman. Prove o seu valor e que você é digno de ser o sucessor dele. Apenas depois de ganhar a confiança do Batman, você poderá cumprir o seu destino. As intenções dele parecem mesmo legítimas, senhor. Está sugerindo que essas memórias foram adulteradas? Sim. Alfred, lembro de ter visto esse símbolo em Arkham City. É o idioma sagrado da Ordem. Eles implantaram marcadores em memórias de Lane para modificar inconscientemente seu comportamento. Se eu encontrar os outros marcadores, conseguirei reconstruir a forma da onda e revelar a mensagem. Bom, aqui a gente vai ficar girando o analógico direito para ir passando o tempo. Aí vai passando o vídeo ali na tela, então a gente vai acelerar o vídeo até 5 minutos e 50 mais ou menos. Deixa eu voltar aqui, ó. 5 minutos e 50... A gente encontra essa marca aqui, ó. Vamos apertar X. A verificação no marcador reconstruiu parte da forma da onda. Está funcionando. Agora a gente vai avançar para 16 minutos e 40 mais ou menos. Pronto, aí a gente pega esse símbolo aqui, ó. Outra parte da forma da onda foi restaurada. Agora 28 minutos mais ou menos. Deixa eu voltar só um pouco. Aí, ó, essa marca aqui, ó. Quase lá. Provavelmente há mais um marcador para ser encontrado. Vamos agora para os 41 minutos e 30. Aqui, ó. É isso. A forma da onda está completa. Isso deve revelar a mensagem.
O Cavaleiro das Trevas está atrapalhando nossa causa, evitando que o mal de Gotham enfrente a justiça verdadeira e divina. Depois de provar o seu valor, espere o momento certo e ataque-o sem piedade. Assuma seu lugar de direito como o novo guardião de Gotham. Um guardião inteiramente dedicado e incansável em sua missão de proteger a cidade. Eles certamente não me tiram as palavras, não é, Mestre Bruce? Como o senhor irá impedi-lo? Ele não vai. Lane. Lane está morto. Sou Azrael, cavaleiro da Ordem de São Dumas. A Ordem mentiu para você. Roubou seu livre-arbítrio. Mentiroso! Você está no caminho da justiça. Estamos no mesmo lado, Michael. Não. Não. Eu sei quem sou. Eu sei o que estou fazendo. Nesse caso, a escolha é sua. Protetor da Agora fé. Estamos no papel de Azrael. Vamos vir aqui até essa espada, ó. Tá aqui atrás. O Cavaleiro das Trevas deve morrer. Vamos pegar a espada. A espada clama por ti, Azrael, seu único e verdadeiro mestre. Agora vamos até o Batman na furtiva. E vamos assassinar o Batman. Brincadeira, não mata ele não, gente. Tem a opção matar o Batman e quebrar a espada. Vamos quebrar a espada. Eu me considero um instrumento de Deus, não uma ferramenta do homem. Agora a gente vem até o elevador e sair da torre do relógio. Tomou a decisão certa, Michael. Só respondo às ordens de Deus. A ordem responderá pelo que eles fizerem comigo. E concluímos esse capítulo. Conseguimos também o troféu Anjos da Escuridão, ou melhor, Anjo da Escuridão, por ter completado a história de Azrael. Agora vamos sair da torre. E a partir daqui a gente vai fazer aquela quest de perseguição agora. Mais uma quest de perseguição. Já vou chamar nosso Batmóvel. Marcar aquela missão de perseguição. Tá tão longe não. Aí, já alcançamos. Agora é só destruir esse carro. Tem que dar vários tiros mesmo. Milhares e milhares de tiros. Os carrinhos deles vão vir pra atrapalhar a gente. Só vou dar um encostinho assim, ó. Um X. Mas eu não vou focá-los. Esse cara aqui demora pra matar. Faz umas curvinhas muito imprevisíveis. Sempre usar turbo pra ficar na cola dele. Senão a gente se perde fácil. Olha só, quando ele dá um tiro na gente, a gente fica muito perdidão. Mas ele também ficou ali, pelo que eu vi. O ruim desses carinha que ajuda ele é porque eles atrapalham muito mesmo. Tipo, a mira não vai pro que tá na. Vai só pro que tá mais próximo, não pra esse aqui que a gente quer destruir. Mas eu acho divertido essa perseguição aqui. Deixa eu chegar perto dele primeiro pra apertar a bolinha. Senão eu vou atingir outro, o que eu não quero. Usar o turbo sempre que tiver é uma boa opção. Pra não perder esse carinha aqui de vista. Conseguimos! Os tenentes da milícia foram eliminados.
Falta só mais um, mas a gente não vai fazer ele agora. A gente vai marcar a seguinte missão, que é um pouquinho mais chata do que essa. A gente vai marcar essa quest aqui, ó. Tá bem longe mesmo, mas vamos nela. De uma vez. Magalume atacou o posto dos bombeiros em Oxford. Ele não vai se safar dessa vez. Vamos até o Vagalume também encerrar essa história. Vou voando, que é mais rápido, pra gente não ter que dar uma volta na cidade. Já que tem um monte de rios e mares. E assim é bem mais rapidão, ó. A gente ia ter que dar uma voltona pra chegar aqui. Agora sim seria ideal chamar o nosso carrinho. Prontinho. Aí a gente vai agora ativar isso aqui pra ele aparecer. E correr atrás dele é chato. Correr atrás dele é bem chato porque ele faz umas curvas muito difícil. Ainda brincando com fogo, Batman? Acabou, Vagalume. Nunca! Gotham queima! E você vai queimar com ela! Ah, não! Vem aqui, moço. O que você falou? Fogo é puro, Batman! Evitar encostar nesse fogo. Você vai ver, as curvas que ele faz, é muito difícil de alcançá-lo. Aqui, o desafio está em alcançá-lo. Porque ele faz umas curvas que não tem como. Só não podemos deixar ele se afastar muito. Aí quando a gente estiver bem pertinho, a gente aperta duas vezes X, mas aí tem que segurar na segunda vez. Olha as curvas que esse cara faz, ele força a gente a ir para uns cantos meio estranhos. Esperar o turbinho carregar aí. Quase carregado o máximo. Pronto, agora sim. O problema é que usar turbo em curva é impossível. Gotham vai pegar fogo essa noite. E você também. Ô moço, pera aí, aonde que ele me leva? Sacanagem. Aí eu perco o controle do carro. Deu. Vamos bater nele com um quadrado. Não! Gotham! Precisa queimar! Prenda ele. Não! Batman. De pé, Lynch. Vou queimar por isso. Todos vocês. Faz tempo que quero isso para minha coleção. Continue detonando por aí, Batman. Ah, queimaduras de terceiro grau. A pele rachada, dura. Aquele brilho lindo e sério. Se tivesse que escolher, acho que queimaduras seriam minhas cicatrizes preferidas. Queimaduras e cicatrizes da mente. Né, Bruce? Vamos só esperar o troféu aparecer. E tá aí o nosso troféu. Tava esperando ele aparecer, que às vezes buga no sistema e demora mesmo. Vamos fazer o seguinte agora. Eu vou marcar essa área aqui do mapa, ó. Perto dos dirigíveis. Eu vou marcar bem esse ponto aqui, ó. Que é a área onde tem um escudo. A gente vai quebrar esse escudo. E próximo desse escudo tem mais a última criatura da noite. Pra gente resolver também e dar um desfecho nessa história. Que inclusive é muito legal. E aí a gente ganha mais um troféu. Então vamos pra aquela área que é um pouco longe. E sobre esse escudo, a gente já vai destruir os 15 também nesse mesmo vídeo. Pra ficar livre. E cada vez mais próximo do 100% no jogo. Aí depois a gente vai fazer uns troféuzinhos pendentes aí. Não estamos tão longe assim do platina, não.
Quantos anos gastos lutando? Quantas noites agachados, telhados, na noite fria ou muita escura? Eu lhe ofereço o fim da luta. Eu lhe ofereço liberdade. Estamos chegando na área que eu marquei. Bem ali mesmo, ó. Acabei marcando muito certinho. Já tô até vendo o escudo daqui. Vamos chamar o nosso carro. Beleza. E o escudo tá exatamente aqui, ó. Bem onde eu marquei mesmo. Vou mostrar a localização pra você no mapa. Bem aqui nessa área, tá vendo, ó? E vamos destruir esse escudo. Beleza. Agora eu vou marcar uma outra área, que é aqui mesmo. Bem, deixa eu ver, mais ou menos aqui, ó. Nesse prédio gigantesco. Vamos vir pra cá. Vocês vão ver porque a criatura noturna tá lá perto. Então vamos lá naquele prédio. Sabe só o que falta? Aquele maluco de metrópole chega voando aqui. Ó, já achei o bicho. Deixa eu só ir para aquele prédio. Eu sabia que aquele bicho tá voando. Tá vendo aquele bicho voando ali na frente? Então, fica bem próximo desse prédio aqui mesmo. Acabei subindo muito. Vamos já marcar a missão da criatura noturna, que é esse aqui com o símbolo de DNA. Esse é o último que falta pra gente pegar. Posso rastrear e caçar a criatura. E pra encontrá-lo, a gente vai pra um prédio bem altão. No caso, eu já encontrei, né? Porque tá aqui pertinho. Aí a gente ativa o nosso modo detetive. E o bicho, ele é bem laranjinha, bem escuro. E ele fica emitindo um som que dá pra gente ouvir, ó. Tá vendo? Que dá pra... Mostra ali, ó, no modo detetive, um sonzinho que ele tá emitindo. Só a gente pegar ele. Deixa eu só pegar o impulso aqui pra não afundar muito. E vamos pegar o bicho. Já achamos ele. Só chegar perto que a animação vem instantânea. Preciso que prepare uma câmara de isolamento. Estou chegando com ele. Claro, cuidarei disso. Vamos levar essa criatura lá para a cadeia. Chegamos ao local. E vamos ver as animações. Quando eu penso que já vi de tudo, ele vai ficar bem? Fisicamente, sim. Ah,
Ah, onde está a Francine? Ah, onde ela está? Ela está morta, Kirk. Não. Ela não pode. Eu não. O que foi que eu fiz? O soro afetou você. Perdeu o controle. O que que eu fiz? O que que eu fiz? Ah, o que que eu fiz? Ah, a doce Francine. Mais uma história concluída. Conseguimos mais um troféu, Os Intocáveis, por ter conseguido capturar todos esses essas criaturas noturnas. E agora a gente vai sair daqui e vamos completar mais quests. Você sobreviveu, Batman. Muito bem. Mas ainda não ganhou. O espantalho tá lá fora. Vamos pegar o nosso Batmóvel. E aqui do lado de fora a gente vai marcar a seguinte missão. Deixa eu ver aqui. O senhor Nexon está em segurança no DPGC, senhor. Muito bem, o senhor conteve o perigo. Essa questzinha aqui, ó, que tá a 871 metros daqui de onde eu tô. Vamos lá. Eliminarei o forte da milícia localizado na interseção da Grand Avenue. É uma rota vital para suas operações, senhor. Recuperá-la teria uma importância estratégica considerável. Se eu não me engano, essa aqui é a última também que a gente vai fazer desse tipo aqui de missão. Que é destruir o controle lá dos carinhas. Vamos tentar pegar eles bem na furtiva mesmo. O DPGC estava uma zona de guerra. Eles estão bem aqui, ó. Já ouviu falar da equipe 7? Faz tempo que eu não ouço esse. Vamos pegá-lo na furtiva aqui, no ataque múltiplo. Bem fácil essa daqui. Seguimos. Foi bem simples mesmo. Vamos procurar onde está o controle. Tá bem ali. E vamos destruí-lo. Continue atacando minhas tropas, Batman. Que logo logo pode ser que me alcance. Mas não preciso de torres de observação, nem de pontos de verificação. Temos tanques nas ruas e Gotham preparada para explodir. Deveria saber que voltar para Gotham não era uma boa opção. Esperei anos por esse reencontro. Mas eu nunca iria fazer isso de graça. Beleza. Conseguimos concluir isso. Vamos marcar uma outra quest agora. A quest do Charada, para salvar a Mulher Gato. Selina ainda está presa no orfanato. Juntos vamos tirá-la de lá. Ó, conseguimos o troféu por esse ato que a gente acabou de fazer. Sabia que era o último e a gente ganha Ruas de Gotham. Estamos indo agora aqui para a direção da Mulher Gato. E isso aqui é uma tarefa um pouquinho difícil que a gente vai fazer. Passei do ponto aqui. Vamos pular aqui e virar à esquerda. Essa portinha aqui, ó. Eu disse que tiraria você daqui. Eu sei. É que... Ai, deixa. Vamos para a próxima sala antes que a minha cabeça exploda. Vamos esperar o carinha falar. Já vou ficar aqui em cima do botão com o Batman. Câmaras de charadas para dois imbecis e não apenas para um. Apenas... Ora, juntos, vocês dois são quase inteligentes. Cavaleiro das Trevas, depois de perder a sua amiga felina e chorar sobre seu cadáver,
Que tal fazermos isso de novo, mas com o Robin? Ou quem sabe com aquele seu filho pródigo de Bloodhaven. Bloodhaven. Bom, vou apertar R1 aqui com a mulher gato. Aqui vai se abrir. Vamos pisar aqui no botãozinho. Se abriu. Consegue subir lá? O teto? Fácil. Agora a gente vai pisar nesse aqui. O que é? O que é? Um labirinto. Ainda causa confusão. Sem paredes para tapar a visão. Bom, aqui funciona da seguinte forma. Tá vendo que tem um pontinho ali no meio do ponto de interrogação? Na tela da mulher gato? É naquele ponto que o Batman tem que pisar. No caso, e esse ali, ó, que tá mostrando na tela do Batman, é o que ela tem que pisar. No caso do Batman, ele vai ter que pisar aqui. Não tema, Cavaleiro das Trevas. Aproxime-se da luz. A mulher gato vai ter que pisar assim, ó. Eu tive que desativar um sistema de segurança desses quando roubei a Queen. E agora o Batman tem que fazer aquela volta ali, ó. Quase lá. Agora ele vai ficar girando para com que a gente não consiga ver muito bem. Vamos lá, deixa eu ver a da mulher gato que eu ainda não reparei. Tá, eu acho que eu já sei como que é. Não tenho certeza. Vez do Batman. Eu nem vi o dela. É que eu não sei de cor. Do Batman. Opa, apertei o botão errado, sem querer. Ah, que choque. Para você, detetive, é claro. Opa, tô no errado. Deixa eu voltar aqui, ó. A gente fica tomando muito choque. Já tem que retroceder um pouco. Opa! Machucou, mulher gata. Ótimo. A dor é consequência da sua estupidez. Do Batman é aqui, ó. Pisei no botão. Você vai se sentir agora a mulher gata. Idiota quando eu pegar você. Tô tomando uma surrinha aqui, ó. Não tô encontrando o ponto dela. Quer saber? Eu vou pular no botão aqui de uma vez. Ok. E já pode. Acabei por aqui. Parabéns! Agora a sua recompensa. Robôs. Beleza, aqui é só a gente lutar agora. A mulher gato só bate nos vermelhos. E o Batman bate nos azuis. Então eu vou eliminar os vermelhos primeiro. Batendo errado sem querer. Eu apontei pro vermelho, mas ela ainda foi pro azulzinho. Com o Batman eu já tenho mais domínio, aí eu não fico tão perdido. Foi. Conseguimos. Tudo bem, a chave. Pegue a chave. Agora é a vez da chave. E claro, vamos ganhar um troféu por isso. Na boa, Ed. Fábricas de charada. Fábricas de charadas. Isso aqui é um pouco complicado mesmo. Esse aqui eu não sei de cor, por isso que eu apanhei um pouquinho pra eletricidade. Tentei fazer meio que às pressas pelo que eu lembrava. Acabei tomando uns choquezinhos. Vocês dois devem estar se sentindo muito inteligentes. Vamos esperar isso aqui se abrir. Eu odeio me meter nesse momento ridículo de comemoração. Mas gostaria que ficassem cientes da improbabilidade de se verem de novo. Mulher gato, Batman irá falhar com você. Por que esperar por ele sob a Ronalag Ferry Terminal é o meu maior teste.
Beleza, vamos Batman, sair daqui. Não se deixe afetar pelo que o Charada disse. Ed é um idiota. Mas é um idiota que construiu várias armadilhas mortais pela cidade. E? Essa é a sua chance, com a... Bom, vou fazer assim, ó. Eu vou pegar um impulso aqui pra chegar atrás dessa casa. Na rua de trás, no caso. Essa ruazinha aqui, ó. Cheguei. E vamos chamar o nosso carro. A gente vai terminar de coletar os escudos agora. Vamos pra essa área aqui. Chegando lá, eu vou mostrar no mapa, beleza? Vamos virar a próxima esquerda. Chegamos. E daqui mesmo já dá pra ver o escudo, ó. Ele tá bem ali naquela área. Tá vendo ali? Vou mostrar a localização no mapa de onde eu estou. Estou bem aqui, ó. Vamos destruir aquele escudo. Agora a gente vai dar meia volta. E pegar um outro escudo que tá aqui, ó. Vou mostrar a localização no mapa também. Não que faça muita diferença, né? Porque é bem do lado um do outro. Mas vamos quebrá-lo. E os 15 escudos foram destruídos. Agora a gente vai fazer isso aqui que já tá bem próximo. Já sabemos como isso aqui funciona. Já logo vou hackear isso aqui e começar a nossa festa. Alvo alfa flanqueado. Prontinho, conseguimos eliminar todos. A carga explosiva da bomba está exposta. Posso usar o guincho elétrico para provocar uma explosão controlada. Agora aquela explosão controlada. Preciso cuidar de mais um explosivo. O controle da milícia sobre Gotham está enfraquecendo. Beleza, então é isso. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Vou mostrar para vocês a porcentagem de troféus que nós ficamos. Deu para conseguir bastante troféuzinhos aqui. Foi um vídeo mais simples, mais curto. Estamos com 61% para o Platina, sendo que os últimos troféus que nós conseguimos foi Anjo da Escuridão, Um Mundo para Queimar, Os Intocáveis, Ruas de Gotham e Fábricas de Charada. Conseguimos tudo isso de troféu e vamos conseguir mais ainda no próximo vídeo, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa aquele like maroto, porque isso me ajuda demais mesmo. E se você não é inscrito, por favor, se inscreva no canal, que isso também me ajuda demais. Valeuzaço, fiquem com Deus, até a próxima e tchau!